Uma vida, uma história. O princípio de tudo. Conheça a história de Redenção, Ceará, a capital da liberdade. Conheça os seus primeiros vereadores, os seus primeiros prefeitos, os seus primeiros líderes políticos. Conheça a história do seu povo, da sua gente. Conheça a história da liberdade. Eu te convido nesse momento a mergulhar nesse passado lindo e conhecer cada detalhe dessa linda história. Vem comigo. Relembrar é viver. A partir de agora você vai conhecer os personagens que fizeram parte dessa história. Hoje nós estamos aqui na localidade de Serrinha Bela, onde nós vamos conhecer o senhor Laureano Costa e Silva. Como é que vai, senhor Laureano? Tudo bem? Bem, obrigado. Boa tarde. Boa tarde. Um prazer vê-lo. Prazer é nosso. Vamos conversar? Vamos. Laureano Costa e Silva. Prefeito de Redenção de 1977 a 1982, foi o nono prefeito da Terra da Liberdade, Redenção. Seu Laureano, eu queria primeiramente fazer a pergunta ao senhor, era saber como era ser prefeito na sua época. O senhor foi prefeito nesse período, queria que o senhor dissesse como era ser prefeito naquela época, quais as dificuldades, quais as características do município naquele tempo, como era a Redenção naquele momento. Relembrar é viver. Estamos aqui com o seu Hernani Jacó, Hernani de Almeida Jacó, filho de ex-prefeito de Redenção, filho de ex-prefeito e neto de ex-prefeito de Redenção. Relembrar é viver. Estamos aqui com o Dr. Paulo Pereira Viana, ex-presidente da Câmara, dentista mais de 60 anos, com vários serviços prestados à cidade de Redenção, primeiro diretor da Escola Perboara e Silva, dentre muitas outras contribuições, não é, doutor Paulo? É. Relembrar é viver. José de Oliveira Jacó, popularmente conhecido como José Bonertes, vereador e presidente da Câmara, além de primeiro prefeito do distrito e município de Barreira. Seu José Bonertes, é um prazer estar aqui na sua casa essa noite. Eu queria começar essa entrevista perguntando ao senhor como era o cenário político na época da emancipação do distrito de Barreira, né? Na época que Barreira passou a ser um município. Como era o cenário político, como eram as pretensões dos políticos naquela época, dos líderes? O que acontecia no cenário político e social naquele tempo em Redenção e Barreira, nesse processo? Primeiro, eu estou muito feliz com a presença de vocês aqui e de estar tendo esta oportunidade de participar desse momento. José Alberto de Mendonça, prefeito por 3 mandatos, 1936 a 1947, 1948 a 1950 e 1959 a 1962. É onde entra esse personagem da história de Redenção, Pedro Fernandes Filho, 7 mandatos vereador, por muito tempo líder do sindicato e várias contribuições para a Terra da Liberdade. Naquela época, doutor José Alberto Mendonça Souza, Redenção era um município que pobre e meio fracos. Porque naquela época, doutor Zé Alberto, a política era muito difícil. E doutor Zé Alberto começou a trabalhar e nós se reunia nas comunidades, certo? Como Antônio Diogo era da distrito daqui, Antônio Diogo. Flávio Chagas Bonfim Júnior, vereador do ano de 1983 a 1988, exatamente quando houve a emancipação política do distrito de Acarape, que virou município de Acarape. Ele mesmo foi o primeiro prefeito do município de Acarape. Popularmente conhecido como Flavinho, né? Flavinho do Acarape. Exatamente. Tem um Flavinho, sabe? Aí eu botei, quando eu fui candidato a deputado, eu registrei minha candidatura como Flavinho do Acarape. Flavinho do Acarape. Com o nome político, Flavinho do Acarape. E ficou na história. Eu fui votado de 78 municípios do Ceará, sem dúvida.